Boa tarde, ou bom dia, boa tarde, ou boa noite àqueles que forem assistir depois esse vídeo, que é mais uma transmissão dos estudos da performance, que acontece sexta sim, sexta não, sempre às 16 horas aqui, pelo meu perfil do Facebook, e depois vai para o canal Arte ao Vivo. O canal Arte ao Vivo, que é um projeto de extensão do Centro de Cultura, Linguagem e Tecnologias Aplicadas da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. E no programa de hoje, a gente vai falar um pouquinho sobre a complicada e perfeitinha, como eu falei aí, citando a música dos Raimundos, que é a tal da performance. Resolvi hoje, na minha sequência de comentários sobre textos, que são textos que eu considero, é uma opinião meramente pessoal, eu considero esses textos que eu tenho comentado no, no, na live passada e nessa de hoje, e vou continuar nas próximas, eu considero esses textos alguns dos textos fundamentais. São textos que eu, na verdade, trabalhei com eles muitas vezes dando aula, e eu acho que são textos importantes para uma antologia possível, imaginária, de estudos da performance, né? Existem essas antologias, inclusive, várias, pelo mundo afora. E a gente até aqui no Brasil andou conversando sobre fazer uma coisa assim e tal, mas ainda não saiu da conversa. De qualquer maneira, o texto de hoje saiu num livro que não deveria ser de todo desconhecido, eu não falo para as pessoas, mas para o mercado editorial brasileiro, que é esse livro aqui. Esse livro é da coleção Artworks, né, da Thames & Hudson, portanto, uma editora absolutamente oficial, que classicamente edita os livros mais tradicionais, oficiais, vamos dizer assim, da arte moderna, né, e também clássicos, etc. É uma editora que não costuma ser barata, que nos bons tempos de real valorizado a gente conseguia comprar livros deles. E essa é uma coleção chamada Artworks, curiosamente uma coleção que em francês se chama Question d'Art. E eu conheci o livro originalmente pela versão em francês. Depois eu descobri que a mesma edição, com a mesma capa, mesmos autores, tudo igual, só muda aqui, né, no nome da coleção Artworks vira Question d'Art em francês, e o nome Perform, isso eu acho importante, em francês é action, o que traduz muito uma visão mais ou menos consolidada, digamos assim, mais oficial do que qualquer outra coisa, na tradição francesa. Quer dizer, não é que no francês não se fale, não se use o termo performance, mas ao colocar action no lugar de performance, e se você analisa o texto que eu vou comentar aqui, você chega à conclusão que eles estão entendendo a action como a performance feita, propriamente dita, e não a arte da performance, né? Porque isso é um pouco a distinção que o Jens Hofmann e a Joan Jonas tentaram fazer. Eu estou falando que deveria ser familiar, porque saiu um livro dessa coleção no Brasil, naturalmente não com o layout da coleção, mas com autorização da coleção, certamente, porque saiu no Brasil esse aqui, Arte e Dinheiro, pela Jorge Zahar. E não é simplesmente uma cópia de layout, como alguns maldosos pudessem pensar, não. Ele é, em tudo e por tudo, a mesma edição que é Money, em inglês, não sei como é que é em francês, talvez Lajean, enfim. Que é a. Que, portanto, foi editado também na mesma coleção Artworks, em inglês, e esse aqui pode-se inclusive ver aqui na. Deve ter aqui uma. Eu não reparei isso, mas deve ter. Tem uma apresentação do Paulo Sérgio Duarte. Aliás, o título original é Money, exatamente. Tradução autorizada da primeira edição inglesa, publicada em 2004 pela Thames & Hudson. Está aqui. Copyright da Kate Siegel e do Paul Matteck. Né? Então, trata-se de uma coleção mesmo. Parece que a Zahar não teve interesse em dar continuidade à publicação.
e escolheu, talvez estrategicamente, esse tema, né? A coleção tem inúmeros outros temas que eu não saberia dizer aqui, mas remeto as pessoas ao site da Thames & Hudson. Posso colocar aqui depois, eu não lembrei de fazer isso antes, mas posso colocar aqui depois o site da Thames & Hudson, indicando, né, os itens da coleção Artworks, em francês, Question d'Art. E esse texto, vocês vão logo entender por que que, quem estiver assistindo vai entender logo por que que o texto é um texto relevante, né? E eu pretendo fazer aqui uma coisa que é um procedimento de desvio. Quer dizer, na verdade, eu vou começar falando do texto, mas em determinado ponto do texto eu vou saltar para outro, né, e comentar umas outras tantas coisas, se eu conseguir fazer isso. Né? O texto é importante porque, na sua primeira parte, que foi a parte que eu traduzi e que eu estou indicando aqui embaixo, tem na explicação do vídeo, está dizendo quem pedir nos comentários desse vídeo depois lá no YouTube e se inscrevendo no canal, né, pedir nos comentários, eu posso mandar a tradução que eu fiz. A tradução que eu fiz é uma tradução muito simples, foi feita, na verdade, da versão em francês, e eu me omiti de fazer a segunda parte do texto, que é a parte em que eles explicam por que que eles escolheram aqueles artistas e quais as razões que eles escolheram. Revendo isso ontem, eu fiquei pensando assim, eu deveria ter traduzido tudo, porque tem coisas interessantes que são faladas lá. Então, para explicar isso melhor, é um livro que é uma exposição portátil, na verdade, porque aqui são expostos vários autores de acordo com uma sequência de temas, né, que foram escolhidos pela Joan Jonas e pelo Jens Hoffmann. Os temas são Sala 1, dentro da caixa e fora da caixa, né? Essa caixa tem muitos sentidos, pode ser a galeria, pode ser um local tradicional de apresentação, um local não tradicional de apresentações. Depois, a segunda sala, e eu pulei aqui, a segunda sala é performando o objeto, né, em que eles falam sobre as relações entre performance e seus objetos e como os objetos criados, aí entra, é claro, o vestígio, mas entra também os objetos que foram frutos de uma ação performática, porque o interesse deles, depois eu vou voltar a isso, mas o interesse deles é falar sobre artistas que fazem uso da performance para a sua expressão artística. Depois, troca e transformação, que é a sala 3, que significa também uma interferência no processo dos objetos. Natureza morta, tableau vivant, né? Que pega essas duas categorias, o tableau vivant e a natureza morta, que são categorias das artes tradicionais e levam isso para a performance. Provocando o cotidiano, seria a sala 5, em que se fala sobre essa questão que eles não deixam de abordar, que é a questão da presença das ações cotidianas. É curioso que, justamente nessa parte, é que entra Eliot Sica, com um parangolé, uma foto clássica, aliás, de parangolé, que vocês conhecem bem, e que parece envolver uma ideia que eles, enquanto curadores europeus, parecem ter de que isso é uma ação ligada ao cotidiano, né? Talvez porque seja na rua, coisa assim. Depois são os traços e o esquecimento, quer dizer, os vestígios e o esquecimento, né? Que aí entra, inclusive, a famosa performance do Alan Capra, o Yard, né? Que são pneus descartados, né? Postos dentro de um determinado espaço. A sala 7 seria a narração, né? E aí entram todas as possibilidades de narração, que se possa imaginar, inclusive, por exemplo, Matthew Barney, né? Aquelas narrativas sem sentido ou nonsense do Matthew Barney, né? Que deram nos filmes Cremaster, né? A série de filmes Cremaster. Hoje ele está um pouco esquecido, as pessoas não falam muito de Matthew Barney, engraçado, mas fez uma sensação tremenda,
Para quem não sabe, o Cremaster é uma série de filmes que ele fez entre 1996 e 2002, todos eles com produção hollywoodiana, e que se passam em situações que são filmadas, sim, Viviane, realmente é um belo livro. Situações que são filmadas de forma muito sofisticada, né? Portanto, assim, com luz, com produção assim absurdamente cara, né? Para fazer uma coisa que absurdamente jamais entraria no circuito comercial de cinema. Me lembro particularmente da cena que se passa no Chrysler Building, em Nova York, com carros, ou supostamente no Chrysler Building, na verdade deve ter sido um estúdio construído, em que vários carros caríssimos e antigos e tal são batidos uns contra os outros, até a completa destruição dos mesmos. Depois, na sala 8, o performer que existe em cada um de nós, aí eu acho que isso se confunde um pouco com a ideia de cotidiano, então também há, de certo modo, uma tentativa que é muito legítima, inclusive da parte deles, né, de levantar. Esse é um livro que é muito importante assinalar, esse é um livro que reconhece a presença de muitos artistas latino-americanos e vários artistas brasileiros, por exemplo, Laura Lino. Ou seja, é um livro que, inclusive, cita trabalhos que foram feitos na Bienal e tudo, na Bienal de São Paulo. Portanto, é um livro que não adota aquela postura sempre de pegar somente um circuito internacional e trazer esse circuito internacional para divulgação. Tanto é que depois eles também publicam, ao final do livro, uma conversa da qual participam Carlos Amorales, Richter Tankati, Michael Almgren e Ingmar Dragset, Tim Eschers, Coco Fusco, Dorothea von Hartmann, Jens Hoffmann, Chrissy Lais, Joan Jonas, Lisette Lanhado, Xavier Leroy, Tim Lee, Ivonne Rainer e Martha Rosler, que é um time de primeira do mundo todo. É um livro muito interessante. E aí, o que me interessa principalmente nesse caso é o prefácio do livro. Foi por isso que eu me fiz esse esforço de tradução. O prefácio tem uma parte dele, que é a primeira parte mesmo, que é uma espécie de tarefa que os autores se colocaram, né, de esclarecimento sobre os sentidos possíveis da performance, de explicação sobre os sentidos possíveis da performance. Essa parte inicial justifica-se também porque ela visa um público muito amplo, né? Quer dizer, um público de arte de modo geral, e o partido adotado pelos autores é de justamente ver a performance dentro da arte e não, como a gente estava falando na live passada, né? Ao final aqui do vídeo, quando ele for para o YouTube, eu deixo sempre o card da live anterior, e lá vocês podem encontrar os comentários que eu faço sobre a Barbara Kirschenblatt Gimblett, que tem uma visão diferente, tem a visão mais próxima lá do Performance Studies, da performance como uma totalidade que engloba teatro, dança, enfim, uma série de coisas. Aqui, como o paradigma é muito das artes visuais, acontece muito frequentemente isso, né? A performance é vista como uma espécie de recurso, né? Mesmo assim, né, apesar disso, há algumas coisas que são ditas sobre a performance que favorecem, quer dizer, isso nunca está isento de contradições, favorecem o ponto de vista que eu tenho tentado defender aqui, de uma possibilidade de pensarmos a performance como um fazer, né, de fronteiras móveis, né? Eles começam, e esse texto é de 2006, por aí, 2007, portanto, é um diagnóstico já com o século XXI andando. Eles começam afirmando uma frase que eu, inclusive, citei algumas vezes: a palavra performance anda por todos os discursos atualmente. É empregado em múltiplos setores da atividade, da economia, dos negócios, da tecnologia, ciências e a medicina, até a arte. Na época que isso saiu, não era tanto assim.
Isso era percebido num ambiente de falantes de língua inglesa, mas ainda não estava muito percebido por aqui. Foi muito interessante observar, estando num lugar privilegiado, como eu acho que eu estava, dentro do curso de Comunicação das Artes do Corpo, portanto, diretamente ligado a uma experiência de pedagogia de performance, observar como foi crescendo essa presença da palavra em todos os lugares. Aí vem uma frase que eu citei também muitas vezes: ainda que todos façam uso dessa palavra, parece difícil conceder-lhe um significado claro e preciso. Isso contraria uma coisa que faz parte da própria história da performance, né? Quando John Longshaw Austin falou de performatividade, ele estava falando sobre uma coisa que se baseava no, na tal da utterance, quer dizer, não existe língua se ela não é empregada, usada, se ela não tem usuários, se ela não tem os agentes que fazem a língua acontecer, né? A língua é uma agência entre seres dotados de capacidade intelectiva e, portanto, capazes de fazer essa língua não só se reproduzir, como aumentar e se modificar. E isso era fundamental para o Austin, porque o Austin queria chegar à noção de que havia certos enunciados, conjuntos de palavras que faziam as coisas acontecerem, enquanto outros não necessariamente faziam, né? Então, algumas declarações que seriam capazes de fazer coisas acontecerem. Isso é a origem, como a gente já falou aqui antes, muitas vezes, da noção de performatividade. E aqui, eles já falam uma outra coisa, eles falam assim: ainda que todos façam uso dessa palavra, quer dizer, a palavra está no vocabulário, nem todos ou quase ninguém consegue conceder-lhe um significado claro e preciso. Pois é justamente, e aí vem a frase seguinte, que eu acho que eu deveria ter citado mais vezes, pois é justamente essa resistência às tentativas de classificação que fazem deste um domínio artístico particularmente interessante. Isso é interessante também eles usarem o termo domínio artístico. Eu traduzi do francês, mas no inglês esse começo diz assim: at the same time, even though everyone is using it, it seems difficult, né? The way in which performance resists classification, that makes it such an interesting field of arts. Em inglês, eles falam campo das artes. É um interessante campo das artes, né? Um campo artístico, um domínio artístico particularmente interessante. Então, concede-se, nesse momento, pelo menos, e eu estou tentando aqui apontar as contradições de um texto, que todo texto bom tem muitas contradições, né? É bom que as pessoas saibam, né? Mas estou tentando apontar essa contradição porque o texto mais adiante reluta em reconhecer a performance como um domínio das artes, como um campo, como um field, né? Mas aqui admite isso. O objetivo primeiro desse livro é de repor em questão o modo pelo qual a arte e suas categorias são habitualmente observadas. Aí faz algum sentido, quer dizer, trata-se também de desfazer, isso é uma das consequências que a performance pode gerar para a própria produção artística de modo geral, na música, nas artes visuais, na dança, no teatro, onde quer que seja, né? Quer dizer, repor em questão o modo pelo qual a arte e suas categorias são habitualmente observadas. E aí eles explicam, ao preferir o termo performar e aquilo que ele representa, preferir ao termo performance e aquilo que ele representa historicamente, o termo, aí eu traduzi ação, em inglês eles colocam perform. E aí, se eu fosse traduzir do inglês, eu ia traduzir como performar, né? O que seria uma má tradução, porque, na verdade, teria que estar to perform, né? Porque é o infinitivo do verbo performar, né? Em francês, eles puseram action. Em todos os sentidos, é o ato de fazer. Talvez uma tradução possível seria o termo fazer, né? Eu preferia o termo performance ao termo fazer, pretendemos atacar de frente a categorização e suas complicações. Veremos que é possível reagrupar artistas e obras segundo um modo associativo, aberto e inovador, próprio a lançar sobre suas ligações e suas afinidades uma luz mais justa e artística do que o clássico sobrevoo histórico. É verdade que o clássico sobrevoo histórico realmente é um pouco, já está bastante questionado e, enfim, não funciona no mais das vezes, né? Apenas como uma referência
geral, né, quando você precisa de situar no tempo alguma coisa. Mas o arranjo deles, como por ligações e afinidades, também como nós vimos, eu falei aqui no início da live, com a colocação do Hélio de Sica na categoria do cotidiano lá, também não sei se funciona tão bem assim. Ou seja, o que eles conseguem, na verdade, é demonstrar que nenhuma categorização, isso falando em termos de arte, pode ser definitiva, coisa que a performance já percebeu anteriormente. Quer dizer, ela já nasce, dizendo isso de uma forma melhor para não parecer pretensioso, ela já nasce sob a lógica, né, o pensamento de que não há uma categorização que possa ser definitiva. Há possíveis categorizações, mas elas nunca são definitivas, elas são móveis, né? Em seguida, quer dizer, o mano cravo, o mano na ferradura, eles voltam e dizem: a performance morreu, viva a performance. Esse programa revela a percepção paradoxal que temos hoje da performance no seio das artes visuais. No seio das artes visuais, e eu diria do seio das artes de modo geral, né? Você tem uma percepção muito paradoxal da performance. A performance veio também para ser uma forma de expressão que incorpora o paradoxo, né? Coisa que não vai acontecer na tradição, e o próximo parágrafo demonstra isso. Eu tenho sempre uma certa sensação, conhecendo como eu conheço a artista que é a Joan Jonas, né, tendo visto pessoalmente um trabalho dela na Bienal e tendo visto inúmeros outros em vídeos e tendo assistido documentários sobre ela, tudo, eu tenho a impressão de que as partes do texto que são, eu diria, mais femininas até, que desmontam mais algumas coisas que estão estabelecidas, talvez venham mais dela do que do Jens Hoffmann, que é um curador extremamente respeitado, já teve também aqui no Brasil muitas vezes, mas que não é na sua trajetória necessariamente ligado à performance diretamente. Tem trabalhos em outras regiões do campo artístico diversas dessa. Então eu acho que a associação entre os dois foi uma colaboração em que cada um pôs um pouco de si, e eu tenho sempre a sensação de que aquilo que avança mais no terreno da performance é só uma sensação, uma intuição, obviamente. Tem que mais que ver com a John Jonas. Em seguida, eles dizem: a maior parte dos dicionários propõe uma definição muito ampla para o termo. E é isso. Quer dizer, se você for procurar no dicionário, você vai achar aquelas definições como que eles acharam no Merriam-Webster, né? Que é desempenhar uma tarefa e tudo mais. E aí dizem: evidentemente, tudo isso pode se revestir de produtividade de um empregado, né? Flutuações do mundo empresarial, né? A sociedade, do ponto de vista da gestão da produção, no esporte, na política, né? Utiliza-se essa palavra também para referir o preço elevado que foi estabelecido por um imóvel antigo, uma joia, uma tela de leilão, domínio das artes, falamos de performance para a interpretação de um cantor de ópera, e em inglês se serve também dessa palavra para qualificar a representação em si mesma. Essa é uma vantagem que esse texto tem, porque ele nos lembra que o termo performance na língua inglesa é um termo nato na língua para designar esse tipo de atividade, quer dizer, as atividades de cunho artístico que são apresentadas ao vivo, né? Ou que têm, de qualquer forma, são executadas por uma plateia, né? Uma ação artística pública e provisória, nas palavras dele. Estes são alguns exemplos entre numerosas outras acepções possíveis, mas o que mais frequentemente se usa do termo performance em inglês, no sentido tradicional, é efetivamente esse. Quanto mais nós lemos e compreendemos coisas sobre a performance, mais a noção tende a se obscurecer. É verdade, né? E eu posso dizer isso com tranquilidade, e ao mesmo tempo, isso é uma coisa que me alegra tremendamente. E foi por isso que anos e anos atrás escrevi um texto que circula aí pela internet, que se chama O que chamamos de performance, e que tem que ver com essa ideia de indefinição, de impossibilidade de definição da performance.
Subitamente, as atividades também diversas, tais como contar piadas ou cozinhar, vêm se qualificadas como performance, da mesma forma que os talk shows televisivos ou os concursos de comedor de cachorro-quente, por exemplo. Isso, nesse ponto, eu queria fazer uma observação de atualização do texto, mas que eu acho que corrobora totalmente o que o texto está dizendo. O texto foi escrito em 2006, quando não se sonhava, quando a rede social, por exemplo, no Brasil era o Orkut, não se sonhava com Instagram ou nada disso. Hoje, a quantidade de vídeos, pequenos vídeos que tem de receitas, né, para citar os exemplos que eles citam, né, cozinhar, contar piadas, né, vídeos de videocassetadas, né, concurso de comedor de cachorro-quente que pode aparecer, tudo isso está no Reels do Instagram. Né? Então, do que se trata, portanto, é o que eles falam aqui, da sociedade como performance, do mundo como teatro, né? Numa leitura mais tradicional, a gente tenderia a pensar assim, mas, na verdade, eu acho que é aquilo que o John Mackenzie também, texto que eu pretendo comentar mais adiante aqui, porque é um livro inteiro, defende num livro chamado Perform or Die, que é um livro que eu acho assim, um pouco difícil, porque ele meio que afirma assim, ou você faz performance ou você cai fora, porque o mundo hoje em dia ele faz uma estranhíssima leitura da sociedade disciplinar de Foucault, dizendo que ela foi sucedida, meio que, eu não sei, talvez eu tenha que ler melhor, mas parece meio que abstrair a sociedade de controle, quer dizer, o pós-scriptum, né, sobre a sociedade de controle de Deleuze, e pula direto para uma ideia de uma sociedade da performance, em que você não teria outra alternativa se não performar, você tem que performar o tempo todo. Se, por um lado, eu acho que ele é muito categórico e muito apocalíptico, vamos dizer assim, nessa visão, que dá um sentido um pouco pesado e negativo à performance, por outro lado, eu acho que ele tem razão em algum aspecto, quer dizer, a gente ganhou, com o passar do tempo e a discussão em torno da performance, obviamente, ganhou não, talvez estamos tentando recuperar aquilo que nós perdemos nos processos coloniais, que foi essa consciência da nossa própria corporeidade e de que o tempo todo, quando nós estamos vivos, né, nós estamos o tempo todo performando. Mas isso é uma outra discussão que eu não vou entrar aqui. E aí eles também falam uma coisa em seguida que eu acho que é bem interessante, que a ideia essa tal virada performativa, alguns acham que a virada performativa aconteceu nos anos 60, alguns acham que é nos anos 70, quer dizer, como um marco histórico, você pode encontrar em muitos lugares, alguns que dizem que é nos anos 90, nos anos zero. Eu acho que a gente teve várias viradas performativas do ponto de vista brasileiro, que eu acho que é interessante para a gente pensar, nós tivemos aquilo que muitas vezes eu falei, que é uma sazonalidade do interesse em torno da performance, que nunca cessou de acontecer. Mas a gente pode dizer que os 40 anos da segunda metade do século XX, quer dizer, de 1960 até 2000, e em seguida os 20 anos posteriores, portanto, esses 60 anos são marcados por uma época em que foi se adensando cada vez mais a relevância do ato da performance. Se não fosse assim, por exemplo, não teria sido tomado um aspecto que era apenas mais um aspecto da nova onda artística que contaminava pela primeira vez um público consumidor jovem no mundo, que era o rock, né? E que era uma imitação, na verdade, uma adaptação branca de coisas que já existiam na música negra americana. Essa adaptação tinha um componente que era mais um dos componentes, que era o componente performativo. Esse componente significava que você tinha que dançar de uma determinada maneira. Deixa eu aproximar mais aqui do microfone, porque hoje está cheio de carro de som na rua. Você tinha que dançar de uma determinada maneira, você tinha que se vestir e se pentear de uma determinada maneira e mais ainda, se comportar de uma determinada maneira. Isso significa, portanto, que havia algo que você deveria fazer de um determinado modo e que era bastante diferente, essa que é a questão, daquilo que se fazia até então ou que a juventude poderia imaginar que deveria fazer até então. Essa modificação tornou muito importante o que você fazia em presença. Isso não é à toa. Há um desenvolvimento muito forte dos meios de comunicação
como nós sabemos, é a época em que se falava de cultura de massa, a partir dos anos 60. Então, evidentemente que isso se acoplou de forma fundamental ao modo como você se comportava. McLuhan percebeu isso, tanto na própria carne, né, a partir do modo como ele foi demandado, a partir de certo momento, tornando-se uma espécie de primeiro grande guru dos estudos das mídias, até a própria coisa que ele falava do meio é a mensagem, por que não pensar que essa ideia do meio é a mensagem poderia ser aplicada também ao corpo, como meio e mensagem ao mesmo tempo. Então, disciplinas como a filosofia, a sociologia, a linguística, a antropologia têm feito uso particular da noção de performance para reformular as questões fundamentais das ciências sociais, passando dos métodos estruturalistas ao estudo dos processos, né? Quer dizer, a ruptura com a lógica esquemática estruturalista para transitar para a processualidade. Então, isso, para um texto didático, é muito importante, porque ajuda os alunos a entender que a gente transitou de essencialidades ou de esquemas de coisas que teriam uma natureza própria, que se relacionam entre si sem modificar essa natureza própria, para um outro tipo de compreensão metafísica do mundo, em que as coisas, na verdade, se relacionam entre si e o ser das coisas é o ser dessas relações. Muito embora é bom que se diga que isso não poderia acontecer sem o estruturalismo, porque o estruturalismo ensina justamente que a relação é que define o sentido, não é? E não os próprios elementos desse sentido. O sentido só acontece a partir das relações. Assistir a um concurso de comedores de cachorro-quente pode se tornar, assim, uma experiência antropológica, criadora de uma estrutura social suscetível de nos ensinar o processo de uma civilização. Eu acho que aqui ela está falando muito mais, eles estão falando muito mais de uma situação da antropofagia querendo sair, da antropologia e menos propriamente da questão da performance. A cultura, em particular, a ligação entre práticas rituais, situações postas em cena e processos gerais de civilização, será doravante considerada como performance, quer dizer, a cultura como performance. É uma certa tentativa de alguma maneira, descaracterizar os termos usados até então, coisa que a gente encontra em muitos outros autores, né? A obsolescência de termos como cultura, civilização, etc. E aí eles partem, então, para a citação dos autores. E o primeiro autor que eles citam vai ser o Evan Goffman, de Espetáculo da Vida Cotidiana, a tradução em francês, que coisa engraçada, né? Porque a tradução em português do título é A Representação do Eu na Vida Cotidiana, né? E, provavelmente, quando eu traduzi, eu não lembro mais porque eu não tenho o texto em francês aqui, mas eu provavelmente, quando traduzi, eu traduzi o Espetáculo da Vida Cotidiana, porque devia ser como eles colocaram o texto em francês. Porque em inglês está assim: The Presentation of Self in Everyday Life, a representação do eu na vida cotidiana, que é efetivamente aquele título que foi usado no Brasil. O uso do termo representação ainda é muito correspondente a uma visão moderna, né, da subjetividade, né? Naturalmente que em 1959, para Erwin Goffman, não estava no horizonte de eventos dele a possibilidade de pensar no termo subjetividade, mas trata-se mais ou menos disso, da construção da nossa subjetividade. Isso é muito importante, porque essa ideia do Goffman de que nós nos construímos com a sociedade vai ser uma ideia que vai casada com aquela da performatividade de Austin, que vai ser muito importante para pensamentos posteriores. A gente já vai ver isso. Então, o sociólogo Evan Goffman, nesse livro, fala do processo de socialização como uma forma de performance. Quer dizer, nós aprendemos o que devemos fazer para estarmos em grupo. Isso é particularmente tenso, né, numa fase da vida que todos nós
passamos, né, que é a adolescência. A infância e a adolescência, mas na infância isso é mais espontâneo, na adolescência sempre é um pouco mais difícil, é o período mais difícil de adaptação, né? É aquilo que em outras civilizações é ritualizado, né? Em outras culturas é ritualizado, né? Justamente porque é uma passagem, né? E aqui a gente está entre autores que trabalham com essa ideia dos rituais de passagem. Para descrever essa formação da identidade social a partir dos atos cotidianos, das intenções que tomam forma no nosso ambiente, todos os dias ele emprega numerosos termos ligados ao teatro, coisa que também irá fazer, então, o Victor Turner. E esse é um ponto que explica por que que Victor Turner, no começo, já nos anos 80, porque os trabalhos do Victor Turner já são dos anos 80, do século 20, falam muito do drama social. Aí, na mesma época de Goffman, eles dizem que o britânico John L. Austin desenvolvia, o John Longshaw Austin, desenvolvia sua teoria dos atos da fala. Ela não teve esse nome, atos da fala, logo de imediato, né? Ela, na verdade, a teoria dos atos da fala se concretiza a partir da colaboração de Austin com o John Searle, mas, de qualquer maneira, eles fazem aqui a resenha clássica do performativo, né? Citando uma passagem da Bíblia, os exemplos que eles dão é aquele exemplo clássico do casamento, ou então faça-se a luz, né? A passagem da Bíblia, a luz se fez, né? O que eu achei que era uma coisa interessante, assim, como sugestão de verdade para um cara como Austin, que não gostava do teatro justamente porque as utterances no teatro, né, os empregos da fala dos enunciados no teatro não tinham a finalidade de fazer uma coisa acontecer, eram meras representações, meras. Né? Tornou-se rapidamente um grande clássico no domínio da linguística, da filosofia e tal. E aí eles vão falar que, enquanto Austin analisa a função performativa da linguagem, Goffman estuda mais particularmente a construção identitária como processo performativo, abrindo assim caminho para as teorias feministas. Judith Butler, autora da célebre obra Gender Trouble, 1990, que foi traduzida aqui, na época não tinha, na época que eu fiz a tradução, não tinha tradução em português, mas eu achava a melhor tradução seria Problemas de Gênero. Acho que foi mais ou menos isso. Eu esqueci de pegar aqui na estante. Eu peguei os outros livros e esqueci de pegar esse. Trouble é também uma perturbação. Só tem um problema de gênero. Também parece ser uma coisa assim, que como se fosse uma espécie de distúrbio. Eu acho que a palavra distúrbio também seria interessante, o distúrbio do gênero. Né? Então, eu esqueci de dizer aqui que há uma tradução em português para o livro do Austin, How to Do Things with Words, né? Como fazer coisas acontecerem, está, né? Tá o subentendido aí, né? Ou como fazer coisas existirem através de palavras. Isso, em português, virou Quando Dizer é Fazer, que foi publicado em Porto Alegre pela editora Artes Médicas em 1990, livro dificílimo de achar. Aliás, esses livros das Artes Médicas são caríssimos hoje em dia, né? Você procura na estante virtual, essas coisas, é bem caro. E, bom, voltando então a Judith Butler, foi a partir desse Quando Dizia Fazer que a Judith Butler estabelece uma ligação entre as noções de identidade, de gênero sexual e de performatividade. Essa é a transformação principal que se opera aí. Por Jacques Derrida, que, aliás, teve uma longa polêmica com Austin, né? Isso é a ideia de processo citacional como modo de construção de identidade. Eu quero ler o trecho que eles escreveram aqui, que eu acho que é uma ótima resenha. Diz assim: Butler considera o gênero como performativo, ou seja, tornando-nos homens ou mulheres à força de repetir os atos que dependem dos modos socialmente estabelecidos de ser homem e mulher, e não nos subordinando a um destino natural e inevitável. Seu argumento, segundo o qual o gênero não é mais do que uma forma de relação entre os sujeitos socialmente constituídos em contextos específicos, e não um atributo fixo em uma pessoa,
está na origem de um grande interesse pela noção de performance e sua relação com os cultural studies. Né? Uma das coisas que a Judith Butler vai fazer vai ser separar esse aspecto meramente biológico, né, da própria reprodução da espécie, do caráter de sentido do gênero. Né? E isso está no cerne dos cultural studies, porque, ao contrário do que se possa pensar, os estudos culturais, né, quando surgiram, não foram um esforço no sentido de combater necessariamente um iluminismo tradicional, foram, na verdade, uma reproposição iluminista, no sentido de que, quando você fala, por exemplo, que há uma prevalência para sujeitos racionais, o que tem o neocórtex na sua biologia, uma prevalência de uma percepção construída socialmente em relação ao biológico, e você está estabelecendo aí uma distinção que é de corte, de viés, cuja origem fundamental está situada lá no iluminismo. Quer dizer, existe alguma propriedade, né, no pensamento, ou seja, o conceito institui alguma coisa no mundo, né, enfim, todas aquelas coisas que nós sabemos. A ligação entre... Aí ela vai começar a falar, eles vão começar a falar dos lugares onde se dão os estudos da performance, e aí eles falam da ligação entre performance e performatividade e antropologia, que leva a Richard Schechner, o Departamento de Performance Studies, e a ligação dele com Victor Turner. Né? A colaboração entre os dois e tudo mais. Falam aquilo que eu já falei aqui da inspiração de Goffman no trabalho de Victor Turner. Né? Em seguida, continuam... mencionando os vários usos do termo performance performativo, que foram bastante utilizados no estudo de fenômenos culturais, em um escopo muito amplo, a análise e emprego do termo performativo no mundo da arte revela um uso mais e mais impreciso, serve sobretudo para descrever, definir, estimar uma criação que possua linhas de parentesco com a performance ou possua atributos comparáveis, mas como acontece com toda palavra que entra na moda, né, com todo termo que se torna muito utilizado, ele acaba perdendo totalmente a sua significação original e se amplificando e se modificando. Eu acho muito interessante que, ainda assim, o termo performance não foi decretado em nenhum momento o seu declínio, ele continua sendo usado. Aí ele está passando por uma prova de fogo, o termo performance está passando por uma prova de fogo, que eu acho uma prova bem forte, de sobrevivência, que é o uso indiscriminado de que se tem feito do termo. Né? E, inclusive, algumas vezes, já disse isso aqui como recurso para atenuar, quando você não quer falar performance, fala performatividade, quer dizer, os usos que a palavra teve, né, não autorizam nem sequer você pensar numa possibilidade de considerar que algum uso seja mais certo do que o outro. Isso é um benefício, de certo modo, que a própria palavra ganha, porque não se trata mais daquelas noções tradicionais, né? Mesmo as noções metafísicas mais tradicionais, tempo, espaço, realidade e tal, já sofreram tantas profundas transformações que hoje elas são extremamente alargadas. É um pouco isso que, sabendo já disso, o termo performance chega com isso. No campo das artes visuais, então, vão eles lá. O termo se emprega principalmente para designar uma forma artística fundada sobre a representação em movimento, em ação. Eu achei curioso essa definição, porque não necessariamente isso corresponde a tudo que se possa fazer de performance em artes visuais. Inclusive porque o termo representação em artes visuais é um termo muito... que está muito em questionamento hoje em dia. Né? Quer dizer, o que significa você falar de representação para uma noção de visualidade, né? E visualidade artística? Né? A performance é geralmente executada por um artista ou grupo de artistas diante de um público sentado ou em pé em um tempo e lugar dados. Isso é, mais das vezes, verdade. Às vezes, não é num tempo e lugar dados. Pode acontecer de repente, pode ocorrer de ser uma coisa assim absolutamente surpreendente.
O lugar pode não ser dado, o tempo pode não ser dado. Contrariamente ao teatro, a performance não dá a ilusão do acontecimento, mas presentifica o acontecimento real como obra. Outra questão também problemática, porque o teatro também presentifica um acontecimento real, que é o acontecimento do próprio teatro, como obra. É, são frágeis essas argumentações, mas elas nos dão, quando a gente usa isso numa discussão, nos dão uma oportunidade de discutir justamente esses aspectos, né? Quer dizer, o que está se querendo dizer aqui, na verdade, é que não há um engendramento de uma ficção prévia na Constituição, que é o grande problema que levou, a meu ver, o teatro à questão do pós-dramático. Quer dizer, o pós-dramático que é justamente essa pré-constituição de um discurso de caráter artístico que orienta aquilo que está sendo apresentado. E aí daí vem a ideia de representificar, de tornar novamente presente, né? É, dessa forma, o teatro permanece associado principalmente às obras criadas nos anos 60 e 70 e permanece em grande medida associado àquela época. Eu leio essa frase como se eles quisessem dizer assim: no início, a performance que nós estamos falando aqui, que é a performance das artes visuais, estava muito próxima do teatro. Eu não sei se isso é absolutamente verdadeiro, mas, enfim, é uma discussão. Eles citam imediatamente a Rosalie Goldberg, o que corrobora o argumento deles, porque, de fato, a Rosalie Goldberg considera, sob o termo performance, mesmo aquilo que existiu, que não tinha essa denominação, ou que não reivindicou essa denominação. Né? E eu vou me eximir aqui de falar disso, mas eles apontam isso, inclusive, como uma tentativa de narrativa histórica cronológica, ou melhor dizendo, diacrônica da performance, que inclui coisas da Bauhaus, Dada, surrealismo, construtivismo, parará, parará. E aí eles comentam um pouco a visão da Rosalie Goldberg, não acho que seja o caso de ficar aqui descrevendo isso, né? Mas me chamou a atenção o que eles dizem aqui: esta visão de performance tem duas fontes, uma de caráter modernista, a outra pós-moderna. De uma parte, os artistas da vanguarda europeia de começo do século XX, que trabalhavam em múltiplos domínios e misturavam as disciplinas a fim de romper com a visão de arte da época, e de outra, as reviravoltas que a arte enfrentou nos Estados Unidos no pós-Segunda Guerra, assim como o espírito dos anos 60, que contribuíram para borrar as fronteiras entre as disciplinas antes consideradas como distintas, notadamente a dança, o teatro, a música e as artes visuais. Elas continuaram sendo vistas como distintas, a gente sabe disso ao longo dessa segunda metade do século XX, mas é claro que isso cada vez mais fica muito evidente que é uma distinção que não passa pela subjetividade dos artistas, né? pelo pensamento interno da própria criação artística, é mais uma estratégia mercadológica. Isso é uma longa discussão também, né, que se pode levar. E aí eles falam do termo body art, inclusive aludindo à possibilidade de pensar body art como arte do corpo e afastando essa ideia e falando que asseverando que se trata de outra coisa, de um tipo de produção artística que tem como traço esse uso do corpo. E isso, para isso eles citam principalmente esse livro aqui, que eu gosto de citar também, da Lea Vergine, Body Art and Performance. Aliás, a Lea Vergine, né, que publica sempre por essa editora de Milão, a Skira, a Lea Vergine tem outros livros muito interessantes. Esse é um livro sensacional, que se encontra ainda, é claro que ele é caro, difícil de achar, não tem tradução em português, uma pena, né? Mas é que seria muito caro fazer esse livro em português, não só pela questão dos direitos, mas pela quantidade enorme. Está indo embora, não, voltou. Mas ela tem um outro livro que eu gostaria de recomendar também, que é esse aqui, essa é uma edição em francês, quando Les déchets deviennent art, quando o lixo, né, quando os detritos se tornam arte, né? Essa é uma edição em francês, o outro está em inglês. E é um trabalho sobre artistas que trabalham justamente com os restos, com os detritos, com as sobras, né, com o lixo, né, com a poética do lixo. É sempre difícil falar isso, né? Desperta sempre muitos mal-estares, né? A ideia de uma poética do lixo,
mas na verdade isso tem uma longa história atrás de si, né? E eu estou falando assim um pouco mais devagar, porque eu acho que está dando alguns problemas de ratear na a rede, por isso eu estou com medo de ser interrompido. Há um uso do termo lixo de forma interessante e valorizável desde pelo menos o trabalho de um cara como Kurt Wittes, por exemplo, né? Mas eu diria até que antes disso, né? E aí eles vão falar da Lea Vedin, vão recomendar a Lea Vedin, e aí vão falar também um pouco da questão da construção da performance, né, a partir daquele filme do Hans Namuth sobre o Jackson Pollock, que mostra que o processo de criação do Jackson Pollock na pintura era um processo performático, e aí vão falar do Alan Kaprow, que abandonou a pintura durante uma certa época para fazer com que isso se acontecesse no corpo através das antropometrias e tudo mais, né? E do Yves Klein, perdão. E falam do Alan Kaprow, na verdade não falam do Yves Klein, falam principalmente do Alan Kaprow e da ideia que o Alan Kaprow desenvolveu dos happenings, né? Porque o importante aqui era falar sobre os happenings, atentar para essa estratégia construída pelos happenings. Ora, isso é a primeira parte do artigo da Joan Jonas e Jens Hofmann. A segunda parte, justamente, eles vão falar sobre cada uma dos artistas que eles elegeram e por que que eles fizeram essas escolhas. Como eu disse, essa parte eu não traduzi, né, mas é uma parte que eu tenho pena de não ter feito, inclusive porque algumas menções, como eles fazem aqui, por exemplo, ao Tino Segal, que pega o lance de dados de Mallarmé e transforma a estrutura física do lance de dados, né, numa narrativa sobre o tanto de material poluente que está incluído dentro desse objeto que você tem na mão, que é o livro, né, o que que foi necessário em termos de destruição da natureza para que esse livro estivesse na sua mão, é bem interessante. Né? E aí eles vão estendendo essa noção, né, para desde um trabalho como o do John Bock, que é uma espécie de autonarrativa do desastre, até o trabalho do Tino Segal. Então, como eu estava falando, o texto da Joan Jonas e do Jens Hofmann é um texto que serve de justificativa, portanto, para essa exposição portátil, que é o livro. E eu tinha dito no início que eu ia fazer, depois disso tudo, eu ia fazer um desvio, né? Ia passar por uma questão. E a questão tinha que ver com a Judith Butler, justamente com essa questão de gênero. Pensei até em fazer um comentário sobre isso lá, naquele momento, mas eu tinha que dar conta do restante do texto como um todo, para depois falar desse livro, no fundo, para fazer uma propaganda desse livro aqui. Organizado por minha colega Christine Greiner, que é quem eu reencontrei recentemente, que organizou para a editora Anablume. Eu nem sei se o livro ainda existe, eu vou deixar ele aqui, eu esqueci de deixar na indicação. Ele foi a primeira edição dele é de agosto de 2016, portanto, é um livro que deveria ainda existir. Chama-se Leituras de Judith Butler, é um dos mais interessantes sobre o tema. E eu colaborei nesse livro com um artigo, que é o último artigo do livro, o último texto do livro, na parte 3, referente à arte, que se chama aí A Era Ideal dos Monstros, Butler, Preciado e Pelúcio. Eu tento, de alguma maneira, aproximar, não propriamente as ideias da Judith Butler, das ideias de Paul Preciado ou das ideias de Larissa Pelúcio, mas tento aproximar algumas noções que são. Que uma vai levando a outra. Então, eu começo falando um pouco sobre essa questão da performance de gênero da Judith Butler, passo por algumas considerações que eu acho que são muito interessantes, de um texto do Paul Preciado, que eu até hoje lembro com satisfação de ter lido, embora não seja um leitor de Paul Preciado, né? Eu não li praticamente
li muitíssimo pouco, e pouquíssimo mesmo, né, dos textos de Paulo Preciado, mas isso, algumas coisas que ele andou colocando em textos me chamaram muita atenção, e eu até faço uns apontamentos de algo que eu depois viria a desenvolver. Eu faço naquele momento eu estava fazendo uma espécie de estabelecimento prospectivo daquilo que eu iria fazer como pesquisa aqui no Secult. Então, falo de algumas coisas do Viveiros de Castro, de antropofagia, de cultura das bodas, a partir da Jerusa Pires Ferreira, que naquela época ainda estava conosco e tal. Enfim, uso uma série de noções que estão em outros autores, e, no final, eu pego uma proposição que substitui a ideia de queer pela ideia de teoria cool, que é a da Larissa Pelúcio. Uma coisa que, inclusive, eu cheguei através de duas indicações, do Júlio Rezec e da Monstra Errática, como ela se chamava na época, né, que naquela ocasião, pelo menos, estavam assim, isso era 2015, estavam trabalhando, ou 2014, talvez um pouco antes, estavam trabalhando, ou passaram por esses textos da Larissa Pelúcio, dessa ideia da teoria Q. E eu levei isso, é a teoria Q mesmo, né? Parte do corpo. Eu levei isso para um congresso, que era um congresso organizado pela Guacira Louro, né, sobre gênero e educação. Um congresso muito interessante que aconteceu em Juiz de Fora e que me propiciou um tipo de comunicação que eu tentei usar na época, que era a ideia de uma carta, né? Eu fazia uma carta de monstro para monstros, né? Entendendo naquela época, isso não estava claro ainda, hoje tem um monte de gente usando isso, mas naquela época entendendo que a noção de monstro podia ser amplificada para todas as divergências socioculturais que a gente, naquele momento, 2015, estava começando a tornar. Eu faço, inclusive, um retrospecto dos anos de 2012, principalmente 2013, né, a questão das manifestações e tudo. Tudo aconteceu muito rápido nesses últimos anos, e essa questão da performatividade, da performance de gênero, assim como outras performatividades de raça, de sexualidade e tal, se tornaram questões muito fortes desde então, né? Do ponto de vista de um ano como 2021, a centralidade dessas questões, o modo como elas adquiriram centralidade, as questões ditas identitárias, eu faço uma crítica a isso também já nessa época, essas questões adquiriram uma centralidade que as pessoas não se lembram, mas não existia dessa forma, digamos, nem mesmo nos anos de 2014, 2015 aqui no Brasil. De modo que isso foi uma transformação muito, muito cabal, muito importante, né? E muito essencial, né? Muito notável, né? Era tão notável que estava permeando tudo, né? Que você participava, tudo para onde você ia, havia essas discussões. E esse congresso foi muito importante porque tinha uma outra coisa, é isso que eu queria lembrar, porque tinha a questão da teoria queer, né, que vinha lá da Guacira Louro, dos livros da Guacira Louro, que ainda trabalhava com essa ideia, e o texto da Larissa Pelúcio sugeria a substituição do termo queer, que tem um sentido muito derrisório em inglês e que era sempre usado como um termo depreciativo e que em inglês foi transformado num termo usado como orgulho gay e tal. Assim também se passa com... Ela questionava isso no caso brasileiro, porque no caso brasileiro a palavra queer soa até muito pomposa, ninguém reclama, ninguém acha desinteressante, então por isso ela propunha usar, em vez de teoria queer, usar teoria cool, porque aí já causava esse mal-estar, né, que as pessoas têm. E ela não estava errada, porque vocês vejam como hoje em dia a mera menção desse termo, né, e o pavor, né, do baixo ventral assola até a política brasileira, de modo que então isso é uma coisa que está presente aí.
Mas do ponto de vista da performance, assim, a única coisa que eu queria para completar era chamar a atenção desse nível de intercorrência, né, que é possível produzir a partir da noção de performance. Intercorrência no sentido de que, sob pretexto de falar dessa questão da performance, também falei de uma série de outras questões, tive a oportunidade de aludir a uma série de outras questões, que dizem respeito à questão política, à questão histórica, à questão do pensamento, do momento que está se vivendo e tudo isso. Então, uma outra função que a performance, os estudos da performance podem ter também é produzir, mesmo que dentro de um discurso, ou a partir de um discurso, como eu estava lendo aqui, específico da arte, de um artista e um curador, né, é possível você emergir para uma situação de modificação, de discussão das modificações sociais, uma questão muito mais ampla do que aquela que era o alvo original da discussão. Para completar, assim, que a gente já está chegando ao fim, e eu tento sempre, tenho tentado nessas lives ser um pouco mais sintético, para completar, eu queria então mencionar como exemplo disso tudo a uma performance que eu assisti em 2018, pouco tempo depois disso, uma oportunidade de viajar aos Estados Unidos, e fui ao Instituto Hemisférico, onde estava acontecendo uma performance da Regina José Galindo, que consistia num transporte do corpo dela, né? Quer dizer, ela entrou dentro de um receptáculo que era uma espécie de manta de pano, ou aquele expediente que era usado para transportar e enterrar os mortos em situações de pobreza, em lugares muito pobres, mundo afora, principalmente na Latinoamérica. E ela então entra numa espécie de dispositivo como esse, de pano, né? Uma espécie de maca em que ela fica totalmente coberta, e ela então era transportada, assim, se cumpriu um percurso de transporte desse objeto, vamos dizer assim, que tinha um ser humano dentro, por várias ruas de Nova York. Eu confesso que uma das coisas que me entusiasmou desse trabalho era pensar se eu estivesse ali, como que seria isso, né? Quer dizer, havia toda uma questão também sobre o peso. A Regina é uma figura pequenininha, baixinha, sobre o peso, sobre o tamanho da figura, enfim. E o que isso provocaria, e de fato provocou, nas ruas de Nova York, né? No meio daquela azáfama, né? As pessoas paravam para olhar o que era aquilo. Agora, a gente também observou que a coisa foi feita numa região da cidade, que é uma região que já está um pouco habituada a essas situações, né? Tanto é que uma pessoa falou à distância: ah, isso aí deve ser uma performance, né? Ou seja, todo mundo já está mais ou menos habituado com isso, né? Havia essa questão também na discussão. Enfim, a noção de performance de gênero, portanto, acabou sendo uma das intercorrências, como eu disse, né? Uma das derivações que essas questões fundamentais da performance produziram. Daí, portanto, a importância desse texto do John Jonas e Jens Hoffman, no sentido de colocar as coisas, ordenar mais ou menos as coisas. Repito a oferta que eu fiz anteriormente, que está também na explicação do vídeo, para quem quiser ter acesso à tradução em português, inscreve-se aqui no canal, ativa para pedir para ter as notificações dos novos vídeos que vão sendo colocados. E eu enviarei então, e faz o pedido aqui, né, nos comentários, dizendo: eu queria a tradução, e eu mando para a pessoa. Mas tem que estar inscrito no canal. Tá bom, gente? Então é isso. Muito obrigado. Desculpem a interrupção. Não vale essa promoção, não vale aqui para o Facebook, né? No canal mesmo, Arte ao Vivo. Então, aguardem um pouco que eu vou fazer a correção desse trecho que ficou desaparecido aí por conta da interrupção da internet, e volto, e logo mais já estará, eu aviso aqui, logo mais estará no YouTube mais
essa live de estudos da performance. Um abraço a todos e até daqui a 2 semanas, novamente às sextas-feiras, aqui no canal Artes ao Vivo, com estudos da performance. Sempre sexta sim, sexta não, às 16 horas. Um abraço e até lá.